ele gostava de uma boa briga, não tem nenhuma dúvida. Ele foi assassino, foi. Carabás é um dos maiores pintores da história da arte. Esse conjunto de obras está avaliado em aproximadamente 500 milhões de euros. A matéria-prima dele é a emoção. A obra do Caravaggio continua inspirando artistas do nosso tempo e contribuindo para eles. Se a espada vira cruz na vida do Caravaggio, eu acho que sim. Caravaggio não fosse uma pessoa fácil, isso é evidente, não apenas pelos relatos da época, como pelos boletins de polícia, né, que ele tem vários que ainda existem. Tinha também um certo orgulho, que é típico um pouco do começo do século XVII, do orgulho da sua posição social, um homem que veio de uma situação muito baixa, né, depois fazia questão de andar com um criado que carregasse a espada dele. Já na época do Caravaggio, seus críticos, os seus intérpretes achavam que as obras do Caravaggio refletiam o seu temperamento violento, o seu temperamento explosivo e, sobretudo, o seu amor para os aspectos mais vulgares, menos atrativos da realidade. Ele foi assassino, foi. Ele se envolveu frequentemente em processos criminais também. A gente sabe justamente que ele acabou sendo condenado à morte por causa de um assassinato por motivos de jogo, não é? Por motivos de honra e de jogo. Essa reputação de um Caravaggio, vamos dizer assim, transgressor, um pouco marginal, um pouco delinquente, etc., é de fato uma reputação que se baseia sobre uma documentação bastante sólida, mas é também, vamos dizer assim, uma reputação comum a muitos outros pintores daquela época, que tinham um estilo de vida contrário, ou um pouco diferente, ou mesmo muito diferente da norma. Em primeiro lugar, esses pintores mais afeitos a esse estilo mais realista eram pintores não italianos, eram pintores do norte da Itália. É esse tipo de pintura com a qual o Caravaggio dialoga no primeiro momento, e ao dialogar com essa pintura, dialoga também com os pintores que fazem essas pinturas, que são pintores estrangeiros, pintores pobres, pintores que viviam na taberna, vamos dizer assim, pintores que viviam com prostitutas, pintores que gostavam muito de jogar. Era um grande jogador, Caravaggio também é um grande jogador, bebiam, tinham relações com as ciganas, com as prostitutas, etc, etc. Portanto, eles viviam num mundo onde o conflito é rápido, é muito fácil, acontece de uma hora para outra, sobretudo nesse estado de alterado de consciência, que beberam muito, etc, etc. Aparentemente, o Caravaggio não sabia manusear seus pincéis, mas também sabia manusear a faca e a espada. Agora, passar essa personalidade como justificativa dessa poética é já mais complicado, né? Porque Caravaggio é um pintor extremamente consciente. Um pintor que revê, digamos, através da sua tradição lombarda, de Milão, a pintura vêneta, é um pintor muito culto, na verdade. Caravaggio nasce em 25 de setembro de 1571, numa pequena cidade do norte da Itália, perto de Milão. O nome dele, na verdade, é Michelangelo Merisi, né? Provavelmente é o sobrenome do pai. E Caravaggio, ou da Caravaggio, é a indicação do local de onde ele vem. O pai do Caravaggio era um independente, vamos dizer assim,
do senhor da cidade de Caravaggio e desfrutava, portanto, de uma posição como um funcionário público de certo relevo na cidade. E, portanto, nós não podemos dizer que o Caravaggio tenha uma origem humilde. Então, o Caravaggio é enviado, né, bastante jovem, a gente pode pensar por volta dos seus 12, 14 anos, para estudar em Milão, com esse artista chamado, então, Petrarzano. Né, e é muito possível que esse Petrarzano tenha sido um aluno de pintores de Veneza. Sobretudo, ele se gabava, aparentemente, de ter sido aluno de Tiziano, né, e pode ter apresentado o Caravaggio a esse círculo de pintores, ou essa cultura visual que vinha de Veneza. As primeiras influências do Caravaggio são os pintores da região onde ele nasceu. Portanto, de um lado, naturalmente, a pintura veneziana, pintores como Tiziano e Lorenzo Lotto. Ma por outro lado, também pintores como Girolamo Savoldo, Girolamo Romanino, Bartolomeo Moroni. São todos pintores che trabalham o tema religioso già con uma abordagem próxima à realidade e próxima aos pintores do norte da Europa. Portanto, ele chegará em Roma em 1590, 1591, já dotado de uma certa experiência como pintor, mas é graças a uma carta de recomendação, etc., que ele consegue encontrar uma posição inicialmente muito modesta em Roma. A vida do Caravaggio, quando ele chega em Roma, é de grande dificuldade, muitos problemas financeiros. Se diz que ele pinta uma série de pequenas telas e tenta vendê-las, né, com a ajuda de amigos ou outros artistas, mas a visão que nós temos dessa chegada em Roma é mesmo de um pintor no limite da possibilidade de sobrevivência, às vezes vestido como um mendigo e às vezes por isso mesmo, por essa apresentação e por essa condição muito precária, com dificuldades de conseguir os seus primeiros trabalhos. Ele vai trabalhar para uma pessoa que o recebe, que é uma pessoa da região das Marche, na Itália, e que o contrata para fazer alguns quadros para as igrejas das Marche. É uma figura que aparentemente é muito pão dura e que mal o alimenta. Caravaggio então o chama de Monsenhor Insalata, Monsenhor Salada, porque ele só dava salada para o Caravaggio comer. E o Caravaggio vai adoecer efetivamente nesse momento, ele vai para um hospital de indigentes. Hospital de Santa Maria della Consolazione, né? Na verdade uma igreja que tinha por trás dela uma hospedaria para indigentes, de fato. Né? E ali ele é atendido. Né? A gente tem que imaginar então esse artista um pouco mendigo, com as roupas rasgadas, com pouca alimentação e que tem que ser cuidado então por essas organizações quase que de caridade. Provavelmente é nesse momento que ele pinta esse quadro que ficou muito famoso, que é o Bacchino Ammalato, né? O Baco Doente. O Baco Doente é se poderia considerar quase um autorretrato espiritual do Caravaggio. Alguns críticos acham que si tratta até de um autorretrato do próprio pintor, nas próprias feições do pintor, mas mesmo que isso não seja a realidade, é sem dúvida um autorretrato espiritual. Esse período de chegada em Roma se reflete um pouco nas pinturas desse momento e o Baco Doente acaba se transformando num tipo de emblema, um retrato ao contrário, né? Um retrato que não cria o mérito, mas mostra a dificuldade do artista durante essa chegada aí difícil num grande centro de produção artística que era Roma de então. O Caravaggio usa o autorretrato como uma confissão para revelar os seus estados de alma, como no caso justamente do Golias, não é? Em que ele se autorretrata como o personagem derrotado pela vida, não é? Como o personagem morto. Ou como no caso do martírio di San Matteo da Cappella Contarelli, in che ele si apresenta como testemunha desse assassinato de um homem injusto. A partir de mais ou menos de 1595, ou seja, lá pelos 24 anos
né, a situação do Caravaggio em Roma começa a se alterar, ele começa a vender mais quadros, aparentemente aí um personagem chamado Mestre Valentino, que escoava ou vendia quadros também em ambientes importantes de Roma, como por exemplo a Igreja de São Luís dos Franceses, e aparentemente através, né, do intermédio desse Mestre Valentino, ele chega a personagens importantes, como por exemplo o cardeal Francesco Del Monte. Quando Caravaggio entra na casa do cardeal Del Monte, ele entra, digamos assim, no círculo de um dos grandes colecionadores, mas também de um dos grandes personagens da corte romana daquela época, que o cardeal Del Monte era parente di un papa, portanto era una figura di grande destaque naquel momento e tinha la famiglia una grande tradizione di mecenatismo artistico. Era uma das figuras mais importantes de Roma naquele momento. É importante lembrar que o cardeal Del Monte era o representante de Florença em Roma, era um veneziano, representante dos Medici em Roma, portanto um embaixador que é excepcionalmente importante, era o homem, provavelmente o homem mais rico da Itália naquele momento, pelo menos o homem mais rico de Roma naquele momento, vinha de uma família de fortuna enorme de Veneza. Só para ter uma ideia, quer dizer, o palácio em que o Caravaggio vai morar, do cardeal Del Monte, é hoje o Palazzo Madama, é hoje a sede do Senado em Roma. O que muda, na verdade, é que o tipo de mecenato desempenhado pelo cardeal Del Monte é um mecenato muito interessante para o Caravaggio. Ele dá casa, comida, além da, né, do pagamento das obras, e isso faz com que ele, pela primeira vez, talvez tenha aí um porto seguro e possa, de fato, planejar a sua ação artística com uma constância maior, né, com mais estabilidade. Por outro lado, o cardeal Del Monte promove o Caravaggio, intui a genialidade, o talento desse pintor. Então, por exemplo, faz uma política de mandar para grandes personagens, amigos ou relacionados com ele, como presente, pinturas do Caravaggio. Acho que é preciso também entender que o Caravaggio não é um homem simplesmente um transgressor nato, uma figura que foi aquela que o romantismo, vamos dizer assim, o transformou, né? Ele é um homem de corte, é um homem que sabe muito bem a posição em que ele está e como tirar o maior proveito possível dessa posição, né? Eu acho que ele é um personagem que é fascinante pelo desenho biográfico que ele oferece e pela qualidade da pintura que ele nos apresenta. É um artista especialmente atual, né? Um artista que ainda tem muito a dizer, não apenas na área de arte, mas na fotografia, no cinema, enfim, tem todos esses desdobramentos. Se trata efetivamente de um dos maiores pintores da história da arte, como nós todos hoje sabemos, e esse, a meu ver, é uma condição que nunca mais vai ser contestada. Sou do Paraná, Londrina. São Paulo, capital mesmo. Sou mexicana. Eu moro no ABC Paulista, em São Caetano do Sul. Caravaggio nos transforma, assim, ele nos leva à realidade dele. É como eu me sinto toda vez que eu vejo uma tela. Eu fico imaginando o que ele estava vendo para criar a tela. A dualidade humana, a ambivalência humana, a bondade e a maldade, o belo e o feio estão fartamente demonstrados nas pinturas dele. Genial, porque ele transcende tudo que a gente já tinha conseguido ler sobre ele. Eu imagino que ele tinha vontade, na verdade, de fazer cinema e fotografia, embora essas técnicas não existissem, né? São João Batista alimentando o cordeiro, eu achei muito bonito, é o quadro acho que mais perfeito do Caravaggio. Apresenta a musculatura perfeita da perna do Giovanni,
porque era uma região montanhosa, então eles desenvolviam bastante pernas, né, músculos. Então esses garotos geralmente eram amantes dele, né? Eles não eram modelos que a igreja disponibilizava para ele. E essa relação que ele tem com o retratado, né, com a pessoa, é sempre muito pessoal. Uma das coisas também que é muito importante saber como um Caravaggio é um Caravaggio, toda vez que tem uma pessoa, enfim, um retratado que é de uma classe social que não é da igreja ou da burguesia, embaixo da unha dessas pessoas tem sempre sujeira, que era a maneira que ele retratava que as pessoas trabalhavam. É um grande pintor que as pessoas precisam conhecer. Eu já tinha visto alguns desses quadros e conheço bastante a obra do Caravaggio. Foi mais um reencontro com um amigo. Qualquer exposição do Caravaggio tem uma dimensão muito importante. São raras as exposições e tendem a ficar cada vez mais raras, na medida em que o Estado italiano está cada vez mais tentando manter essas obras sem circular por outros países. Foram 3 anos desde o início do planejamento, desde os primeiros contatos com o Ministério, e exatamente para se tratar de Caravaggio, As exigências são muito maiores do que outros artistas, por um motivo muito simples. Existem cerca de 60 obras de Caravaggio no mundo. Não é raro as exposições apresentarem uma, duas obras do Caravaggio. Foi o que aconteceu no Brasil. Não é a primeira vez que Caravaggio vem ao Brasil, mas é raro. Ele esteve no Brasil, representado em uma exposição maravilhosa em 1954, na comemoração do 4º centenário de São Paulo. Depois, só em 98, Luiz Marques trouxe aqui para o MASP uma exposição com duas obras esplêndidas do Caravaggio, o Narciso e os Trapaceiros. O quadro é todo construído como uma sucessão de planos quase totalmente imersos na penumbra e planos totalmente expostos à luz. É desse jogo de contrastes muito fortes, não é? É que se constrói a figura. Quando nós vemos uma exposição como essa do MASP, que nós vemos exatamente que há alguns quadros do Caravaggio e há uma série de pintores que são seus seguidores, etc, etc. Uma das questões que o diferencia é a qualidade. Eu acredito que a obra do Caravaggio continua, digamos, inspirando artistas do nosso tempo e contribuindo para eles. O Vicky Muniz, que trabalhou com o tema da Medusa, né? Lex Fleming, que trabalhou o tema do Narciso, de Nilson Júnior, também trabalhou esse tema. Todo mundo hoje em dia fica 20 horas em frente da telinha como um Narciso, no final olhando a si mesmo. Esse conjunto de obras está avaliado em aproximadamente 500 milhões de euros. Questões mais delicadas no contrato, especificamente, que a gente firmou em relação ao Caravaggio, dizem respeito, à segurança. Eles querem segurança absoluta, e isso inclui uma determinação do número de vigilantes circulando, como vai ser a segurança diurna, como vai ser a segurança noturna. Em alguns casos, como na Medusa, a colocação de um vidro frontal para proteger a obra. A obra chega junto com um laudo. Esse laudo é um relatório, sim, do estado de conservação da obra, ou seja, todos os problemas que a obra tinha, uma perda, um verniz amarelecido, um retoque alterado. A gente confere todos esses detalhes para ver se não houve nenhum dano durante o transporte. No final do ano passado, ou seja, quando nós já estávamos preparando a exposição
e já havíamos escolhido a Medusa para participar dessa exposição, foi concluído, digamos assim, os trabalhos que demoraram 20 anos de estudos. Se descobriu, através de raio-x, infravermelhos e outros métodos, que essa obra, ao contrário do que se imaginava, era a primeira versão da Medusa, não é? E, portanto, o Caravaggio, provavelmente sentindo dificuldades em pintar sobre uma base convexa, ele fez esse estudo preliminar para depois, então, a reproduzi-lo num tamanho maior na Medusa que hoje está na Galeria dos Uffizi, em Florença. Então, nesse sentido, realmente, a gente ter a oportunidade de expô-la pela primeira vez, já reconhecida como Caravaggio, é a primeira exposição da qual ela participa. A Medusa Murtola, a prima Medusa di Caravaggio, appartiene alla mia famiglia da circa 30 anni. E negli ultimi 20 anni mio padre ha fatto molte ricerche, portando il dipinto dai massimi esperti di Caravaggio, Sir Denis Mahon, Lamina Gregori, Marino Marini, e anche attraverso molte analisi scientifiche fatte dall'ingegner Seracini abbiamo potuto attestare la sua autenticità come la prima Medusa di Caravaggio. Mio padre ha iniziato ad avere delle serie opinioni riguardo la sua autenticità verso il 95-96. L'attestato finale è arrivato da parte del governo italiano, del ministero, nel 2009. O curador da exposição, ele fez uma opção por tratar a questão da autenticidade também no espaço expositivo. Por quê? Porque essa exposição traz justamente o questionamento, a discussão atual no mundo da história da arte, no mundo da crítica da arte, sobre Caravaggio. É muito tênue a linha entre um Caravaggio atribuído a Caravaggio e de Caravaggio. São três pontos que têm que ser cumpridos: a análise técnica científica, a concordância dos especialistas e algum tipo de documentação, algum tipo de referência histórica. São obras que estão aqui, todas elas estão com a idade avançada, são obras que têm 400 anos, na verdade. Portanto, essa documentação nem sempre ela é disponível. Às vezes o quadro é nitidamente um Caravaggio, mas não tem essa referência histórica colocada em lugar nenhum. Então ele não pode ser definitivamente considerado Caravaggio. Então, muitas vezes, a luz dessas experiências, unidas com fatores de documento e de análise crítica, acabam alterando certas atribuições. É um dos aspectos mais interessantes dessa exposição. Eu acho que o Caravaggio é a emoção pela forma. É a emoção revelada na luz e oculta na sombra. É o que aqueles personagens que ele representa estão sentindo e estão refletindo. Isso é o que é o mais forte dele. Ele trouxe pessoas de verdade para as telas. Ele fez, na época, o que séculos depois o Pasolini faria no cinema. O Pasolini deu o mesmo passo de chamar as pessoas comuns, né? As pessoas que têm a fisionomia normal, pessoas do povo, para atuar nos seus filmes. O Caravaggio fez isso nas suas telas. Eu acho que algumas características dele como pintor encontraram na fotografia e na cinematografia um eco muito forte. Ele não tem o cânone da figura voltada para a luz. Estou voltado para a luz. Muitos dos quadros importantes dele, a pessoa está voltada de costas para a luz e ele usa uns artifícios maravilhosos, ele faz às vezes uma iluminação rebatida na roupa ou na pele do personagem que está em frente a esse personagem, então a luz passa por ele, é uma luz definidora de forma, né? Mas o rosto é iluminado por uma luz que volta, né? Então isso tudo é moderníssimo, isso é que o Robert Richardson, né, o fotógrafo do Oliver Stone, faz hoje.
Se nós pensarmos do ponto de vista filosófico, havia um antropocentrismo fundamental no humanismo dos séculos XV e XVI que fazia com que tudo se resumisse à figura humana. Basta se pensar, por exemplo, no Michelangelo. Michelangelo tem um profundo desprezo por tudo aquilo que não é o corpo humano, que não é o nu masculino. Caravaggio vai fazer com que essa hierarquia se dissolva e dê lugar a um tipo de síntese nova do que é o visível, no qual não se trata mais da linha definitória do corpo humano, o motor, vamos dizer, da representação, mas é a luz. A luz é o elemento mais importante dos quadros do Caravaggio. A gente sabe que ele trabalha frequentemente com iluminação artificial, isto é, iluminando os seus modelos através de luz, da colocação de fontes de luz que ajudam a criar a composição do quadro. É uma luz que pode fazer desaparecer uma perna, emergir um braço, não se sabe de onde. Então não é mais pintar os corpos através da reação à luz, mas quase pintar a luz na sua ação sobre os corpos, né? Que também é quase literalmente o que a fotografia é, né? Não era inusual o artista recorrer a certos procedimentos, digamos, ópticos para a captação da imagem. O Caravaggio usava esses artifícios, o artifício do espelho, da luz da vela, da sombra, para refletir imagens. Foi realizado em Roma, na comemoração dos 400 anos da morte dele, uma exposição só sobre esses artifícios, mostrando como ele conseguia projetar a imagem e, dessa maneira, digamos, orientá-lo na fatura das suas obras. Quando nós vemos um filme, é que nós estamos tão acostumados que a gente nem percebe, mas, ao mesmo tempo, todo o tempo nós estamos recriando a realidade mentalmente para que nós possamos entender aquele pequeno segmento que nós chamamos de plano cinematográfico, exatamente. Esse plano cinematográfico é inventado pelo Caravaggio. Me lembro de um quadro que ele faz isso, é um quadro que Cristo está chamando, acho que São Mateus, para segui-lo, né? E que, se você olhar com cuidado, bem na sombra, na parte inferior do quadro, o pé do Cristo já está voltado em direção à porta, quer dizer, ele está fazendo um gesto de chamado, venha, né? Mas ele tem tanta certeza que ele vai vir, que ele já está se preparando para sair. Isso é uma coisa de fotógrafo, isso é uma coisa que Cartier-Bresson, em alguns momentos, consegue antecipar na foto o que vai vir depois da foto. Esse São João Batista alimentando o Cordeiro é um tema bíblico do Novo Testamento, muito singelo. Você vê, é um quadro que tem poucos elementos, né? A predominância é da figura mesmo de São João Batista. Agora, aqui tem uma composição muito interessante. Ele tem uma cruz na composição, né? Ele tem um partido horizontal que nasce aqui da perna direita dele, né? Segue aqui, chega no braço, né, o braço esquerdo, e tem um elemento vertical, né, inclinado, na realidade é um elemento oblíquo, né? Então você tem aqui um X na composição principal. Ela traz uma luz, um colorido, ao mesmo tempo é uma obra pessimista, melancólica. Há um estudo interessante agora do Strinati, que ele considera uma obra da maturidade, também do período final do Caravaggio, quando os diversos eventos da sua vida, né, o levaram a uma situação muito difícil que ele se encontrava. As pesquisas estão indicando que esse seria o quadro que estava com Caravaggio no momento de sua morte. E esse quadro desapareceu na história. Até que, aproximadamente na década de 60 ou 50, ele apareceu e apareceu de uma maneira insólita. Ele apareceu numa tentativa de levarem ele para fora da Itália. E ele foi preso na alfândega pelos técnicos do Ministério da Cultura. Ele estava num lote de outros quadros sem importância. O conservador olhou e falou: pera, esse quadro parece um quadro importante.
Há um trabalho de anatomia interessante, a representação do dorso, da vestimenta sobre o dorso, que há discussões se o corpo estaria nu e depois o corpo foi vestido, enfim. Essa perna, esse joelho que atravessa frontalmente o quadro em direção ao espectador e que cria essa quase noção de uma terceira dimensão e que estabelece um diálogo mais íntimo entre nós que o admiramos. O que me chama a atenção é o peso da expressão, que é uma espécie de síntese do horror. A gente vê o branco do olho acima da íris, né? Isso é raro a gente ver numa expressão humana. E o nível de detalhamento que não se encontra em muitas obras dele, né? Você vê que as serpentes são muito detalhadas. A Medusa é um quadro muito atípico, primeiro porque é um quadro pintado sobre um escudo, né? Que era justamente a reprodução do escudo de Perseu, que teria a cabeça de Medusa pendurada na frente. Mas evidentemente ele também é uma metáfora da pintura do Caravaggio, né? Porque é a pintura que congela a realidade, que reproduz e a transforma em algo móvel, e, portanto ela eterniza, mas eterniza exatamente como está. É, de fato, uma metáfora do clique fotográfico, se quiser. Não diria que ele tem uma obsessão particular em relação à morte. Agora, ele possui sim uma maneira particular de representar a morte, porque justamente ele não tem medo de representar os aspectos desagradáveis do ponto de vista físico da representação da morte, o que era um tabu para a sociedade da época e que deveria ser justamente pensado como algo chocante. Ela olha para fora do quadro, isso é uma coisa interessante também. Seria muito óbvio, se ele fizesse o olhar direto, caindo no espectador, teria um outro significado. O fato de o olhar dela estar se dirigindo para alguma coisa que está fora de cena muda totalmente o significado. Assim, tem muito mais mistério. Quer dizer, o que será que está causando esse horror todo? Esse quadro, São Jerônimo que escreve, né, ele é uma obra-prima de composição. Você tem uma simetria, né? O quadro é praticamente um H. Você tem uma vertical aqui, uma vertical no outro extremo, né, os dois terços externos do quadro, e o elemento horizontal, que é o braço, o livro que ele está lendo, está consultando. O Caravaggio cria uma tensão pungente de uma emoção contida de espiritualidade na relação do texto. Não é? Então o São Jerônimo lê atentamente esse texto. Mas do outro lado do quadro tem uma caveira, metáfora da fragilidade da vida. Você relaciona a vida com o crânio, depois a morte. Ele usa a cor aqui muito como moldura também. O São Jerônimo está envolto no manto vermelho e ele faz um truque fantástico aqui, que é colocar um pedaço do manto por trás do braço dele. Ele consegue dar um destaque especial ali no braço, colocando um pedacinho de vermelho. Sem dúvida nenhuma, é uma obra indiscutível do Caravaggio, está em todos os compêndios do grande mestre. E nessa exposição ela abre, porque é, sem dúvida, a obra mais importante. A tristeza, a alegria, a indiferença, né, a ambição, esses universais, isso não tem época. Quando o artista consegue passar isso, ele é genial. Por que é importante trazer Caravaggio para o Brasil? Porque nas coleções italianas, brasileiras, públicas, e nós temos coleções maravilhosas, tanto no MASP como no Museu Nacional de Belas Artes do Rio de Janeiro, entretanto, não temos a representação de obras caravagistas. De maneira que essa é uma oportunidade de ver um artista que tem tamanha relevância nos tempos contemporâneos. Por isso que vai encher essa exposição, por isso que as pessoas vão sair falando, por isso que as pessoas vão entrar na internet para ver mais obra dele. Isso daqui há mais de 1000 anos, se a gente estiver aqui, vão olhar e vão dizer, olha, ele
tá aí, ó. Sou do norte do Paraná, uma cidade chamada Rolândia. De São Paulo. Da França. Nunca imaginei ver algo tão, tão nítido, tão real, tão impressionante mesmo. Eu gosto de desenhar bastante. E quando eu comecei a ver as obras dele, eu fiquei muito impressionado. Me deu mais ânimo para continuar desenhando e me esforçar cada vez mais. O que mais me chamou a atenção na exposição, sem dúvida, foi o quadro do santo que está segurando uma caveira. Sem dúvida, São Francisco meditando. É visível o pavor, o medo e parece raiva, assim, da medusa morrendo. Qualquer ângulo que você olhe para o quadro, os olhos da medusa estão lhe seguindo. Eu acho que na obra do Caravaggio tem uma coisa que é mais importante do que tudo que foi dito, né, da vida dele, que ele coloca assim, ele sempre está se retratando. A anatomia do rosto é sempre parecida com a anatomia dele. Então ele utiliza de uma história para se encaixar dentro dela. É quase que uma ação contemporânea, assim. Quase como se fosse a Mona Lisa do Caravaggio. Às vezes parece fotografia, mas é uma coisa muito mais escura, muito mais sombria. Parece que ele transmite um sentimento de depressão, de dor, de tristeza, às vezes. E ele tinha uma ligação muito forte, aparentemente, com a morte. Você vê que os seus quadros refletem sempre a vida conversando com a morte. Eu acho que ele tinha essa expectativa de que ele não viveria tanto tempo. Está bem organizada, bem lograda, transmite a informação precisa. Eu, que sou gringa, estrangeira, posso compreender facilmente. Gostei. Uma pessoa que viveu tão pouco conseguiu uma obra dessa. Eu acho que ele é um gênio. Encomenda pública do Caravaggio, essa obra que define talvez o prestígio dele em Roma, é a chamada Capela Contarelli, que fica na igreja de São Luís dos Franceses e que nós imaginamos tenha chegado ao Caravaggio através das relações que ele estabelece com o Cardeal Del Monte. No caso da Capela Contarelli em Roma, as duas cenas do martírio e da vocação de São Mateus, que são cenas muito realísticas, muito originais, foram aceitas imediatamente e levaram o Caravaggio a um grande sucesso. Mas a cena de São Mateus e o anjo foi considerada justamente eccessivamente vulgar pela apresentação do santo e, portanto, foi recusada pelo cliente na sua primeira versão e Caravaggio teve que pintar uma segunda versão che oggi sta no altare. Ele não trabalha diretamente com desenhos, não faz desenhos preparatórios, mas ele, em geral, pinta, pelo que sabemos, diretamente na tela, esboça na tela diretamente os personagens e depois vai acabando o quadro. Para fazer isso, ele precisa de ter na frente um modelo. Portanto, as figuras que compunham personagens bíblicos ou outras cenas, elas eram figuras que existiam no seu tempo e que ele as retratava com a verossimilhança. Agora, quem eram os modelos do Caravaggio? Justamente, pelo que sabemos, eram personagens do submundo romano, homens e mulheres com que ele se relacionava, justamente às vezes amantes dele, às vezes figuras assim que ele frequentava como jogador, como homem de armas. Tem um caso típico que a Madonna di Loreto, que está em Sant'Agostinho, que dizem todos os comentadores desde a época que essa Madonna modelo era uma tal de Helena, que era uma mulher de que Caravaggio era próximo, uma vez foi para a cadeia também por causa de uma briga sobre essa mulher,
Essa Lena, segundo o relato de polícia, era a Lena que está de pé em Praça Navona. O que significa estar de pé em Praça Navona? Não parece uma profissão muito honesta. Agora, a igreja está sem medo de Praça Navona. Você imagina o choque, né, de encontrar a Lena como Madonna de Loreto, quando ela ainda estava, né, viva e ainda circulava pelo bairro. De um lado, há uma escolha ideológica, no sentido que a representação religiosa é realizzata contraddizendo questa idea di una scoglia dos modelos feitas conforme a convenienza do tema e portanto di una selezione a partire da realtà. Por outro lado, naturalmente, era mais fácil encontrar os modelos na rua, nas pessoas comuns. Por volta de 1604, 1605, né, que é esse período de recusas que o Caravaggio mais ou menos sofre, ele pinta essa tela, que é a morte da Virgem, para a igreja de Santa Maria della Scala. A obra foi recusada, justamente, por vários motivos. Caravaggio escolheu de fazer uma representação chocante, ou seja, a Nossa Senhora morta, representada como cadáver de uma mulher afogada. Se diz que ele utilizou como modelo, talvez até uma prostituta. Então, de fato, se vê pedaços do corpo exibidas, os braços, as pernas, aquilo tudo causa uma impressão muito forte, como havia causado também a primeira versão de São Mateus para São Luís dos Franceses. O quadro foi, porém, mesmo sendo tão criticado, foi merecedor de ser comprado pelo Rubens, um grande pintor, para o rei da França. E hoje o quadro está em Paris. É muito curioso, é um duplo período em que, por um lado, ele se aproxima, talvez, do máximo da sua capacidade de expressão, mas não tem a acolhida que espera, né? Enfim, não tem uma acolhida à altura da pintura que ele está produzindo nesse momento. O Caravaggio foi, de fato, um pintor que influenciou uma quantidade enorme de pintores. Em parte, são seguidores que apenas pegam a casca, a superfície do trabalho deles, a escuridão, o pé sujo, enfim. Né? Mas tem uma influência enorme em pintores que são fundamentais para o começo da pintura moderna. Rubens foi o pintor que descobriu Caravaggio em Roma. Depois, através de Rubens, foi Velázquez. José de Ribeira, que é um grandíssimo pintor, que é o mais caravagesco desse que eu estou citando. Esse caravagismo que decorre da obra dele tem uma importância grande até para você ver de que forma a formação original se perde. Aqui nós trouxemos alguns caravagistas do mesmo período do Caravaggio. Alguns foram seus amigos, outros foram seus inimigos. Alguns deles se aproximam muito do Caravaggio. O Caracciolo é um caso típico, né? Há outros, por exemplo, que agregam características da pintura local. O caso, por exemplo, do Vouet, onde nós temos um retrato em que traz essa maneira mais luxuosa da representação da figura, típica da escola francesa, da aristocracia francesa. Outros, é difícil você notar identidades, porque prevalece o modo caravaggesco. Na exposição há o quadro da Maddalena desmaiada, da Artemisia Gentileschi. Certamente Artemisia é a filha de um outro grande pintor, che è un pintor toscano, attivo também in Roma, che è Orazio Gentileschi, e teve a influência do Caravaggio, sem dúvida, na apresentação dos temas. Mas a pintura da Artemisia não é só feita de elementos caravaggianos, ela assimila também elementos da escola bolognese, ela assimila outras influências na estada em Roma ou em Florença.
Esse, a Madalena desmaiada, seria um desmaio pelo flagelo. Entretanto, o desmaio representado mostra um êxtase, não é? O corpo está desnudo, banhado por uma luz da lua, parece que essa luz da lua acaricia os seios da Madalena, e tem a caveira, o crânio, colocado sobre o sexo. Portanto, cria uma situação de um erotismo forte, não é? Mas, ao mesmo tempo, essa tensão da história da Madalena. O assassinato do Ranuccio Tomazoni pelo Caravaggio acontece em 29 de maio de 1606, numa região que é o Campo Marzio, próximo à Embaixada da Toscana em Roma, durante uma partida do que a gente entenderia hoje como um jogo de tênis, né? Um jogo de bola e raquete. Então, aparentemente, devido à confusão, alguma confusão do jogo, o Caravaggio sai em duelo com Tomazoni e acaba por matá-lo. Mas muito provavelmente isso tem raízes mais profundas ou dívidas de jogo, se fala às vezes também em disputa ligadas a mulheres, né? Mas também pode ser que seja uma disputa política, lembrando que o Tomazoni é, na verdade, ligado a um grupo pró-espanhol que vive em Roma, enquanto que o Caravaggio, a gente lembra, é mais próximo dos franceses via o Cardeal Del Monte. De todo modo, é um episódio pivotal, um episódio que faz girar toda a vida do Caravaggio a partir de então. A partir de maio de 1606, né, enfim, quando a situação para o Caravaggio se torna insustentável já em Roma, né, a partir do assassinato, então, do Tomazoni, ele escapa já para a campanha romana, ou seja, para o campo ao redor de Roma, já abrigado por um personagem da família Colonna. Ali ele continua a pintar até que, de fato, se transfere a Nápoles, onde ele permanece por cerca de quase 2 anos, né, se transferindo aí para Malta. Né, então, entre 1607 e 1608, nós temos esse entrecho em que ele pleiteia a sua posição como cavaleiro. No final desse mesmo ano, ele já é obrigado a escapar para Sicília, retornando finalmente a Nápoles, né, em 1609. A saída de Nápoles em direção a Roma do Caravaggio tem a ver com a expectativa que ele tem, né, de ser finalmente absolvido. Ele está em Nápoles apoiado por uma família importante, que é a família Colonna, mas chega também a notícia de que um cardeal Gonzaga, né, o ajuda, intercede por ele junto ao Papa. Né, e além disso, a gente precisa lembrar que o Caravaggio tinha mantido relações com personagens também muito importantes, como era o caso do cardeal Scipione Borghese. Então ele se prepara, leva com ele obras que ele deve presentear aos benfeitores romanos dele, e ele parte então, toma um pequeno navio. A intenção é chegar a uma zona chamada Porto Ercole, mais ou menos 40 quilômetros de Roma, onde ele tinha proteção da família Colonna, e ele imaginava que ali ele poderia esperar em tranquilidade que chegasse de fato o aviso oficial da sua absolvição. E não é nada disso que acontece. Nessa altura, o Caravaggio é confundido com um personagem, o outro, ele tem um problema de identidade, ele é retido pela polícia local e aquele barquinho que ele tinha tomado parte com os objetos dele. O fato é que ele, quando liberado, está sozinho, sem as suas coisas, sem o meio de transporte e não tem mais nada o que fazer do que seguir caminhando, então, pelo litoral em condições também muito precárias e mal de saúde.